Fala, minha gente, tudo certinho? Olha aí, na frequência hoje, especial com Everton Alves, conhecido como Everton com H, viu? Ô, meu velho, brigadão, chega batendo aqui, ó. Eita, junto. Massa demais. Pronto, minha gente, se inscreva no nosso canal, deixe seu like lá com a gente, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações, né? Deixe também seu comentário, né? Sua sugestão, para vir gente aqui, aí a gente vai se comunicando, tá joia? E divulgue o nosso Na Frequência. Cara, vou logo fazendo as perguntas, né? Primeiro, eu quero agradecer que você aceitou vir aqui, né? E gravar com a gente, né? A gente tá... Estamos honrados em receber. A honra é toda minha. Você. E queria perguntar a você logo de cara como foi que a música chegou na tua vida e... Como foi que tu aprendesse a tocar baixo? Diz aí o teu aprendizado musical, como foi? Primeiramente, agradecer pelo convite, muito massa. A gente já estava nesse processo há um bom tempo. Até muito. Antes da pandemia, isso, a gente já estava vendo a possibilidade de vir e se concretizou agora. Foi muito bacana, estou muito feliz, massa. Muito honrado. E assim, a música entrou na minha vida, na verdade, por ser do interior... E numa época que ainda não se tinha internet, né? Eu não Sim. vou entregar a minha idade, mas... A internet é recente. É, deixa quieto. Aí, a gente escutava rádio e tinha o que você via na televisão. Então, eu comecei a tocar quando eu via nos programas de TV passando banda de pagode na época... Na década de 90, Sim. eu acho que escutava muito pagode. Pagode que eu digo, a harmonia do samba. Sim. Essas... Então, desde pequeno, eu já tinha minha banda de pagode, entendeu? Então, juntava um menino na rua, meus primos, os amigos, ia para casa de um primo meu e ia tocar. Juntando isso, meu pai, ele gostava muito de música. Ele era assim, ele nunca aprendeu a tocar. Na verdade, ele comprou um violão, comprou um teclado, sabia... Duas notas no violão, era o Lá menor e o Mi menor. Eita! Dá rock aí, dá rock. Já dá um bocado. E aí, ele sempre gostou muito de música. Ele era aquele cara que botava no rádio e gravava fita das músicas que ele gostava que passava no rádio, né? Então, as músicas nunca tinham começo, né? Porque sempre tinha o locutor falando, né? E agora a música de fulano e tal, não sei o que. Ele cortava aquilo ali. A deixava introdução, só... né? É. Então, as músicas nunca tinham introdução e no final ele... Às vezes tinha que cortar porque o cara começava a falar. Então, ele tinha muitas fitas de música, assim. E ele gostava muito de Raça Negra. Brega, né? Da época também. E essa paixão que dele... Que é diferente do atual. O atual O brega eu digo, o Reginaldo Rossi. Sim. Maurício Reis. Uhum. Ele escutava bastante. Então, ele passou pra mim esse gosto de ouvir a música. Então, ele... Quando ele estava passeando, ia para viajar para algum lugar, ele sempre botava a música e eu sempre ficava no carro. Às vezes eu pedia para ficar dentro do carro escutando música, então eu tava com calor danado, o carro desligado, abria a janela e eu ficava lá dentro do carro escutando música. Raça Negra, tem muito Raça Negra. Você é fã mesmo dos caras, né? E pronto, e nessa idade eu comecei a tocar com meus amigos de escola não, porque eu morei em Agrestina, mas eu estudava em Caruaru. Então, quando eu chegava de tarde, eu almoçava e já ia para casa do meu primo pra gente ensaiar. Ensaiava todos Qual os Qual o dias. Tempo de Caruaru pra Agrestina? É umas meia hora. É? Meia hora. Não. É. E pertinho. E aí a gente ensaiava todo dia. Podia estar fazendo chuva, sol, era todos os dias. Era ser bonito, né? Todos os dias. Aí eu tinha 12 anos, 11, 12 anos. E hoje em dia, o menino com 13 anos já pensa em carreira, né? Na época, a gente não sabia nem o que era isso, pai. Você dava carreira disso aí, né? Era carreira de ir pra casa quando a mãe chamava. Era a carreira que dava. E aí, a gente ensaiava praticamente todo dia. Agora, isso era ensaiando com balde, as panelas, esse tipo de coisa.
Eu até acho engraçado o pessoal hoje. Mas teu instrumento nessa época era o quê? Ganzá. Percussão, tá. É. Não, percussão não. Ganzá. Ganzá, né? É, não era... E eu ainda perdi o ritmo. É sério isso. Não é brincadeira, não. É, como eu era o mais novo dos meus amigos, aí eu tava sempre ali, né, não sei o quê, dá um ganzá pra esse menino aí, pra ele ficar atrapalhando um pouco, né? E aí foi assim, mas eu brinco, mas é sério. E, por exemplo, eu vejo o pessoal hoje, monta aquelas baterias de lata, aquelas coisas, sim, que o pessoal grava nos vídeos, né? Que às vezes vira viral, né, na internet. Sim, porque fica bacana, né? O pessoal, a gente era daquilo ali, era daquela bateria. E ainda era mais rústica, porque tipo, o pedal era só um pedaço de madeira. O cara ficava pisando mesmo com um pedal, entendeu? A gente não tinha noção como era um pedal de bateria. Pra você ver, né? É tão distante, sim, assim, né? Não tinha noção como era a mecânica de um pedal. Aí era só o pé mesmo batendo no chão, assim. Aí tinha um pedaço de madeira. Fazendo... Não tinha nem bomba. Era não, tinha bomba, mesmo, não, né? Tinha bomba, não. Pratinho que arrumou de... Uhum. Enfim. Isso era muito, assim... Foi uma época muito enriquecedora na minha vida, porque cria o amor, né? Já pensou, você todo dia indo ali era compromisso. Você chegar atrasado, era 2 horas que começava da tarde. Você chegar atrasado, era esporro. Não tinha conversa, não. Meu irmão, tá fazendo o quê? Não, cheguei tarde. Não, sei o quê. Não, que tá... Todos os dias. Não é que eu tomei um suco de maracujá, dormi. E aí, pronto, e assim foi. Aí depois a gente... eu comecei a ouvir mais CDs, essas coisas. Aí escutei até uma banda de pagode daqui de Recife, um disco que tinha pagode pernambucano, que tinha, sim, um solo de baixo. Aí eu me apaixonei, eu disse, o instrumento é esse. É ali, né? O instrumento é esse. Aí eu comecei a aperrear meu pai, né? Compra um baixo pra mim. Tu pega as coisas e desiste, não sei o quê. Ele não queria comprar, né? Mas assim... Vai chegar a desistir do ganzá, não, né? Não, do ganzá eu fiquei... Não, era essa transição, né? Do ganzá para o baixo. Fui direto assim, entendeu? Não, aí, insisti, ele comprou o baixo para mim. Eu lembro que ele comprou no final do ano. Foi o meu presente por ter passado de ano. Olha aí. E aí, comprou, né? Mas assim... Nem eu tinha músico na família, eu nunca tive músico na família. Meu pai também só sabia 2 acordes, mas ele nem sabia quais acordes eram, na realidade. Ele sabia a posição, tá entendendo? Sim. Ele tinha um teclado também. E assim, lá em Agrestina também não tinha uma pessoa, um professor. Aquele cara que você diz, não, esse aquele cara é um professor de música, uhum, da cidade. Pelo menos na época eu não conhecia, não tinha. Então eu ficava, tava com um baixo em casa, uma caixa... Uma videoaula e era só o que eu tinha. Então eu comecei a estudar pela videoaula, mas não conseguia, assim, sair do lugar praticamente. Peguei aqueles exercícios de 1, 2, 3, 4, era só o que eu fazia. Mão esquerda. 2, 3, 4, 1, 4, 3, 2, enfim. É. E aí eu passei, fui passando. E aí meu pai começou a ver que todo dia eu fazia aquela mesma coisa, todo dia, todo santo dia. Se eu fiquei aí uns 4, 5 meses só nessa brincadeira, aí ele disse, não, eu vou botar numa aula. Isso foi com que idade já? Isso aí foi com 13 para 14. Né? Ele, vou botar você numa aula, porque aí sai, né? Pelo menos não atrapalha tanto a novela da sua mãe. Porque só tum, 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 dois, três, quatro, subindo e descendo. Foi bom porque eu peguei uma resistência. Eu já cheguei com uma certa resistência na mão, assim, sim, sabe? Já imaginou o seu dia todinho aqui, assim? Todos os dias. Porque eu não sabia nada. Você sabe que é nada e eu não tinha internet para pesquisar o que era, como era a posição. Não é pegar música de ouvir? Nada, absolutamente nada. E eu tocava no pagode. Levava o baixo, a caixa, plugava, ficava fazendo... Essa transição funcionou também pra banda? Você foi... Foi, não. Quando eu peguei o baixo, no outro dia eu já tava no ensaio. Você tocando. Já era o baixista? Eu já era tocando. Que eu não sabia nem o que eu tava fazendo, dar a nota solta e as cordas enferrujadas. Cortei os dedos com as cordas enferrujadas, sem brincadeira. E aí, quando foi... Eu comecei a fazer aula em Caruaru com esse professor Israel Silva, que foi meu grande assim, mentor na música. Realmente eu peguei muita coisa com ele. Passei acho que 2 anos nessa primeira fase que eu comecei a estudar, uns 2 ou 3 anos talvez. E aí sim eu comecei entendendo o que é campo harmônico. Então eu fui bem do comecinho mesmo, assim, do zero com ele, até chegar a estudando partitura. E realmente ele me trouxe muita coisa. E abria para Agrestina ou você queria? Eu ia para Caruaru. Ah, tá. Como eu já estudava em Caruaru, sim, facilitava assim. E era muito às perto. Às vezes permanecia, né? Eu tinha família em Caruaru também. Ah, tá.
Entendeu? E aí, mas sempre meu pai me levava. Ele gostava assim. Então, às vezes eu chegava em casa, ia pro ensaio. Entendeu? E dia de terça e sexta eu ia pra aula. Até sair do ensaio pra ir pra aula. Não perdia não, né? Aí, pronto. Aí começou não sei entender as coisas, né? E aí, como eu era o cara que tava fazendo aula, era eu que comecei a passar para os meninos, né? Olha, mas sair não é assim. Pegou essa moral aí, né? Rapaz, a gente tá fazendo uma coisa, mas é outra. É. Pô, pagode tem que ser assim, né? Pagode é aqui, ó. Sol, mi, lá, ré. Tá vendo? Com isso aí você faz muito pagode. Um bocado de coisa, né? Mas o acorde é o quê? Não. Acorde sol, mi, lá e ré. Aqui, ó. Tudo. Então, aí pronto. Aí eu comecei a estudar, comecei a pegar muita coisa. Nesse meio tempo também a gente começou a mudar, começou a tocar forró. Né? Porque pagode em cidade pequena faz graça enquanto é um menino, faz graça enquanto você é moleque ali e tal, a mãe vai olhar e tal, mas depois o povo quer dançar, o povo quer. Aí você tinha que tocar no botão. E forró no interior não é nem sazonal, né? É. Então aí a gente fez essa. Falando na época e agora aqui também, né? Todo meio do ano tem forró. Então, aí a gente começou a tocar forró. Na verdade, eu me enganei. A gente começou a tocar rock. Eu entrei numa onda de tocar rock. Foi tocar rock. E aí depois que eu fui pro forró. Foi. É porque eu já passei, né? Já fui passando. O que me ajudou muito nesse começo foi sempre estar tocando com uma banda. Eu sempre tinha uns amigos para estar tocando com uma banda. Então eu peguei muita coisa assim da. A galera sempre num mesmo nível ali, sabe? Mas sempre se ajudando assim. Vamos pegar música, vamos. Sempre tentando evoluir juntos. Tá entendendo? E isso foi muito bom, assim, muito. Porque hoje em dia o pessoal pega, vai no YouTube, aí vê um coisa, pega um solo, pega o solo bem certinho ali em cima e tal. Mas na hora que você tá tocando com a galera, é totalmente diferente. Não é a mesma coisa, tá entendendo? Às vezes não dá nem pra encaixar, né? O bater atrasa, o guitarrista não pegou direito, e aí você vai ter que ir por ali. Então, tocar com a galera. Pega muito na igreja, né? A galera pega isso na igreja, né? Como eu, minha mãe era evangélica. Banda, né? É. Igreja, conjuntos, aquela coisa. Isso, que sempre tem essa coisa do improviso, da chegar na hora, o cara tá cantando num tom, não sei o quê. Eu não tive isso, mas... A irmã que tá lá no microfone, ensaia de um jeito, quando vem, entra no outro tom, acaba, todo mundo tem que se ajudar ali naquela hora. Pois é, eu não tive isso no começo. Depois eu até tive, que eu toquei na igreja, toco às vezes... Mas na época que eu comecei a tocar, a minha mãe era evangélica, mas eu não gostava muito de frequentar a igreja. Enfim. E assim foi, pronto. Meu começo foi esse. Até mais ou menos 16 anos, quando eu terminei o ensino médio, 16 para 17. E aí eu entrei na faculdade. Aí quando eu entrei na faculdade, eu realmente dei uma parada assim, de estudar música. Porque, enfim, eu não tinha tanto incentivo. Eu até brinco com o pessoal quando eu... Vim pra cá, pra Recife. Eu digo que se eu morasse em Recife, eu hoje era músico 100%. Eu tinha feito minha carreira na música. Porque aqui é outro ar de música. Você respira de uma forma diferente. Assim, quando eu entrei no conservatório, eu disse, pô, você tá aqui, tem uma menina tocando flauta, tem outra ali tocando bandolim. Eu vim ver bandolim já velho, entendeu? Não, tipo, quando a gente tocava forró, era a coisa mais difícil do mundo ser arrumar um sanfoneiro. Porque ou você era aquele cara do pé de serra, do trio pé de serra, que não, só sabe o. Pega de ouvido, não sabe o nome de nada. E que toca bem, mas não dá pra encaixar numa bandinha que tá tentando tocar a saia rodada, sei lá. Sim. Essas coisas. Eu tocava isso. O negócio era vaneirão na época. Vaneirão pegado. E aí. Tu tem algum registro disso, não? Tem CD, tem vídeo. Tem vídeo? Tem. Tenho tudo. A gente vai soltar um pouquinho do vídeo agora dele fazendo uma foto. Tem. A gente bota o vídeo. Bota o vídeo do ensaio. Aí. Um ensaio. Só show você de bola. Mandar que a gente manda. É, vai ser. Chega, começa, vira, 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 vira,
massa. Mas isso é bom, né, bicho? Faz parte da, faz. Da tua trajetória musical, né? Que beleza. Inclusive a banda que vai ser é Piradões de Forró. Piradões? Piradões de Forró. Loucura total. Que massa. E aí era de onde? Daqui já ou de Agreste? Não, sempre de lá, é. Sempre de lá, né? Quando eu vim morar aqui em Recife, eu já tava mais velho, já tava com outra cabeça, assim. Uhum. Inclusive, eu nem, como tava até te falando antes, né? Eu nem tava tocando mais. Aí, quando eu vim trabalhar aqui, ficou aquele tempo de... Que eu vim morar só, na realidade, aqui. Vim dividir apartamento. Então, ficava à noite, ficava ocioso e tal. Eu digo, eu vou voltar a tocar, né? Eu sempre gostei. Uhum. Sempre é uma coisa que ficava aquela vontade de pegar o instrumento. Que bacana, isso. Ter despertado isso. É. E aí, foi quando eu... Todo final de semana ia pra lá, voltei a ter aula com o mesmo Israel que eu iniciei. E aí ele me incentivou a pegar um instrumento melhor, estudar de verdade, assim, ó. Bicho, estuda, velho. Você na época eu via que você tinha talento. A gente tava conversando aqui sobre esse instrumento. Fala um pouquinho. Só como foi mesmo, você disse. O cara disse, ó, vai lá. Compre um instrumento melhor. Você já tá podendo comprar, não é? Você já tá podendo comprar. Aí, já tá formado. Aí acaba tá mandou um catálogo de... Aí tu pegasse e não é esse. Não manda mais, não. Ele olhou assim e fez, bicho, olha, é o seguinte. Porque eu ainda tenho, né, um Condor que é desde 2004. 2014, né? 2004. Ele ainda funciona. Certo? Não estou vendendo. E... Esse aí faz parte da história. Faz. Né? Esse aí é um xodó. Eu hoje, assim, eu não venderia nenhum dos meus baixos, assim. Uhum. Mas, infelizmente, a gente tem que ir. Porque o meu primeiro baixo foi um Giannini, depois eu fui pro Strindberg, depois a Escondo. Sim. E aí parecia carro, todo ano eu trocava. Eu comprei em 2002 o meu Giannini, depois eu troquei pro meu Strindberg. Tá vendo? Pra não ter muita rodagem. E depois peguei o Condor. Aí no Condor eu fiz minha carreira. Faz teu nome, foi no Condor. Pronto. E aí quando eu voltei a ter aula, já... morando aqui em Recife, né? Ele disse, você tem que comprar um baixo, não sei o quê. Tem um colega meu aqui, ó, que ele vende instrumento e tal, só tem instrumento bom. Aí me deu contato. O cara mandou a foto, era um Fender American Deluxe, natural, né? Eu olhei assim, aí o cara começou a mandar outras fotos. Eu disse, não precisa não, deixa. Esse primeiro aí mesmo. Ele fez, mas tem uns aqui que é muito massa, tem um Yamaha TRB, não sei o quê. Eu disse, eu não entendo muito não, mas eu gostei, foi do primeiro. Aí pronto, e na época realmente eu não... Porque eu não... Não tinha contato, eu não tinha mais amigos músicos. Quando eu voltei a estudar música, eu não tinha amigos músicos, só tinha Israel, que era o meu mentor, ainda hoje tenho muito apreço por ele. E ele permanece Caruaru? Permanece Caruaru, então. É. E assim, e aí eu comprei o Fender, comecei a estudar, comprei um curso online de exercícios, e aí ficava em casa toda noite, martelando aquilo ali, e aí foi que eu disse, poxa, eu sozinho aqui, eu tô chegando num limite que não tá dando pra mim. Vai até aqui só. E eu sempre fui muito disso, assim, de precisar de um professor, sabe? Eu até indico, assim, pra todo mundo que tá começando, ter um professor é importante, porque tem coisas que ele vai lhe ajudar, assim, no caminho das pedras mesmo, assim, ó, por aqui você vai conseguir, mas você vai demorar mais. E eu sempre senti muito, assim, a falta de ter um professor, assim. O curso online tem aqui o cara passando, mas não é a mesma coisa. O cara dizendo assim, ó, tá bom, mas você pode melhorar nisso. Entendeu? Você precisa mudar a sua cabeça e tal. E aí eu comecei a pesquisar a escola. Cheguei a ter aula com o Elinho Silva daqui. Elinho Silva. E foi muito bom também, mas assim, eu sentia falta mais de uma coisa mais... Assim, maior, não sei o que era. Na época eu não sabia o que era, né? Aí foi quando eu vi que tinha o conservatório. E aí eu disse, poxa, eu vou tentar. Aí eu também estava completamente por fora, assim, de como era o processo. Só que eu sempre gostei muito de estudar também. Então eu comprei o livro de teoria da música, do Bohem e Medin, por minha conta. Nem sabia que era a bibliografia de lá. Coincidiu, foi a minha sorte. Que massa. E comecei a estudar aquilo ali, de boa, assim... Terminar durante o expediente, no horário do almoço, tal, tava ali na lenda, isso aqui assim, ah, beleza, pá. E aí, quando foi a prova teórica, eu digo, tô em casa. Mas aí teve a prova de solfejo, que eu fui terrível, fui péssimo, assim, meu Deus, quando eu terminei a prova, chega de aquela... Sabe quando você sai... Arrasado? E aí foi a prática, né? Na época eu fiz a prova prática para
o técnico e para o curso livre, né? Uhum. Então, o técnico foi com o Marcos FM. Sim. E com o Jefferson Cupertino. São os dois professores de lá. Na época, eles eram os únicos dois. E do curso livre era só Jefferson. Então, quando eu fiz primeiro do curso livre a prova técnica. E aí eu fiz e tal, pedi para eu fazer umas coisas lá tal, botou uma partitura para eu ler. Eu até tentei, sabe? Tentar dar uma enganada nele ali e tal. Aí não saiu, ele, não, vamos partir para outra coisa aqui e tal. Pediu para eu fazer uma escala, uma coisa e tal. Aí eu fiz e tal. Tocar uma música, beleza. Aí ele, massa, beleza. Aí no outro dia, saiu a prova do técnico e era com o Marcos FM, né? Aí na hora que eu sentei no banco, ele, e aí, lê partitura, Jefferson já sabia que eu não lia, né? Que ele tinha no dia anterior, né? Aí eu, não leio nada, absolutamente nada. Aí lá, mas vamos ver aqui e tal. Aí pedi pra eu tocar uma música e tal, eu tava muito nervoso, eu tremia assim, eu tremia mesmo. Uhum. De nervosismo. Imagina, né? E aí. Passou por isso. E aí eu lembro que eu fiz tudo que eles pediram e tal. E quando eu fui saindo, Jefferson tocou assim no meu ombro e fez, todo ano tem. Eu, é feito carnaval. É, o coração ali, eu cheguei em casa devastado, rapaz. Devastado, assim, muito triste mesmo. Eu digo, poxa, mas ano que vem eu faço, ano que vem eu passo, quero ver. Aí quando saiu o resultado que eu passei, eu conto até no meu recital, eu falei pro pessoal que eu pulei de alegria. De verdade mesmo, assim. Esse que ele disse, para o ano, você passou nesse ano. Eu passei nesse ano. Eu acho que ele já percebeu que a galera não tava ali, né, mano? Mas eu acho que não, acho que a prova teórica me ajudou muito, porque a minha média na teórica foi muito alta, certo. Entendeu? Então deu um upzinho nas outras coisas. Uhum. E aí eu zerei, né, os outros aí. Então, não é equilibrado, né? E aí eu falo no meu recital que eu pulei de alegria, foi verdade mesmo assim, eu pulei, deu pulo de alegria. Eu nunca tinha dado um pulo de alegria assim, né? Eu nem sabia como era isso, né? Foi espontâneo. Eu fiquei muito feliz, assim. Que massa, bicho. E aí, quando eu comecei a estudar no conservatório, outro mundo, outra vida, outra cabeça. Outros ares, começou a respirar, né? Conheci a galera com quem eu toco hoje. É uma galera da pesada. Da pesada. Você pegou realmente essa... eu costumo dizer, né? Tem várias gerações, né? Mas essa safra aí que você pegou... Foi, Vai dizendo aí, teus amigos aí de... É, bom, basicamente assim, eu tenho uma banda, né, que a gente formou, Sertão Jazz, e Iacauã Baixo na bateria, Felipe Costa na sanfona e voz, e o Alisson Queiroz na guitarra. Eu acho que esses três... Então quer dizer que só tava faltando você vir aqui. É, na verdade, eu tomei o lugar do Tyrone. Eita, olha aí. Eu não tomei o lugar dele, né? Ele deixou o lugar vago e eu cheguei ali, né? Quando eu tava no conservatório, aí eu fui o único aluno de Marcos FM nessa época. Eu era o único aluno, assim. E aí Marquinhos, ele é bem aquele cara de boa, né, tal. E aí ele esquecia de me avisar das audições. Ele esquecia de me avisar. Não era por maldade, por nada. Ele simplesmente esquecia. Quando vê, também estava em cima. Eu digo, bicho, e aí a audição, eu não tô preparado, não, né? Você sabe aquele negócio, naquela ânsia de tocar e tal. Aí ele, eita, era hoje, era? Eu digo, era, bicho. Ele, na próxima tu toca, fica tranquilo, tá de boa. Eu digo, e pra casa... Puto, né? Chateado. E aí. É a mesma coisa, né? Chateado é. Não sei, né? Depende do horário que a galera tá assistindo. Vocês souberem o horário que a gente tá gravando hoje aqui. E aí foi no primeiro ano eu não toquei em audição, só por conta disso. Aí no ano seguinte, eu já digo, eu vou esperar pro Marquinhos nada, vou perguntar a Jefferson, que era o Jefferson que organizava. Eu digo, Jefferson, quando é o dia? Tal dia eu digo, pronto, já, bota meu nome. Duas músicas, Marquinhos, que é pra compensar o outro. Olha aí. E aí foi. Aí nessa época foi que eu comecei a conhecer essa galera, né? Porque a galera já tocava. Eu lembro que eu fui um show do pessoal com o Tyrone. Uhum. E quando eu vi eles tocando, eu digo, meu irmão, bicho, molecada aqui, velho, esses caras novos assim, tocando desse jeito. Aí eu lembro que eu até pensei assim, eu digo, eu queria tocar numa banda dessa. Uns caras assim. Eu vou ver quem é que eu chamo aqui pra tocar numa banda com uns caras assim. E aí, Deus me deu essa graça de tocar com aqueles caras que estavam tocando e realmente eles são, assim, eu tenho consciência disso, assim, que eu sou o cara que tem que correr atrás dele, assim, sabe? Mas isso é muito bom, né? É ótimo. É um aprendizado a cada encontro. É ótimo, porque
O nível dele, eu brinco até com o Alisson, que eu digo que depois que eu vejo ele tocando, é muito difícil um guitarrista me impressionar. Porque o Maga é muito coisa boa, ligeiro, o Maga é muito musical, entendeu? Então, Felipe também é um compositor. E Iacauã, eu não gosto nem de falar, porque Iacauã é um muito instrumentista. Nem que ele é baterista. Porque ele canta maravilhoso. Então, muito assim, bem. Eu sou o cara de gaiato. Eu sou o gaiato mesmo ali, entendeu? Eu sou o cara mais comum. Os caras têm superpoderes, eu sou meio que o Batman, sabe? Só o sentido de utilidade ali e tal. É mais ou menos isso. Mas tá aí, o Batman não morreu. O Batman tem preparo. Então, foi isso, assim. Me dediquei bastante pra estar tocando com a galera e esse é um pedaço da minha história. Muito bom, velho. Vamos de música. Vamos ver o que foi que ele aprendeu mesmo, valendo. Beleza demais. Fala pra gente um pouquinho agora sobre onde tu bebesse da fonte, em relação a músico mesmo, né? Pode ser baixista, pode ser outros músicos, né? A gente também, um tecladista, sei lá, você vê aí. Diga pra gente quais foram suas maiores influências. Quais são, né? Eu,
ao longo da vida, né, como eu te contei da história, assim, mudou muito, né? Tipo, eu escutava muito a harmonia do samba, que é o bimbo, sim, baixista, e ele tem uma linha de baixo bem característica, assim, e eu escutava muito ele, eu pegava mesmo a música dele, depois que eu comecei a aprender mesmo, né? E depois eu comecei a escutar muito forró, aí tinha essa rodada, tinha aquele baixo mais vaneirão, né, que já tava, uhum, se destacando, que hoje em dia é bem... É quase um destaque, né, o baixo. Isso é evidência, né? É. E então teve todo esse começo, assim, no começo, mas assim, depois que eu comecei a realmente estudar música e conhecer música boa, de verdade, assim, eu acho que a minha grande influência é Dominguinhos. Nossa. Eu acho que é um dos caras que eu mais escuto, assim. Eu lembro até hoje, eu só fui assistir um show dele ao vivo, tive essa honra ainda, né? Mas só tive possibilidade de ver uma vez. E eu lembro que na época, eu não achava que era ele que tocava. Eu achava que ele, tipo, ele era o cantor e tinha o sanfoneiro, o moleque sanfoneiro que sabia tocar ali do lado dele. E aí quando eu vi ele tocando, eu lembro que foi no São João do Caruaru, eu tava com minha noiva na época, que hoje é minha esposa, e eu parei assim e ela disse, vamos dançar, não sei o que. Eu digo, não, não tem como, não tem aqui. Hoje não. Aqui não tem como eu tirar o olho desse cabra, não. Porque o negócio tá demais aqui. E ele tocava numa calma, parecia que ele tava flutuando na sanfona. E no dia tava com o Cezinha acompanhando fazendo ele. Fazendo o segundo sanfoneiro. É, e tipo, o Cezinha ali, não, eu digo, porra, nem precisava, bicho. Nem precisava, assim, não merecendo o Cezinha, um grande músico sanfoneiro, maravilhoso. Mas assim, naquele momento ali, sabe, Dominguinhos, ele tinha o total controle de tudo ali. Do som, da harmonia, da condução do show. Era uma coisa tão linda, assim, que eu fiquei... Eu realmente não conseguia dançar o forró. Não conseguia ser um show de forró. Eu fui pra dançar. Eu fui... Ia ter Elba depois. Eu digo, eu danço no de Elba. Mas aí eu já... Dali eu já comecei a escutar mais. Comecei a realmente pesquisar, né? Do Minas, realmente, ele é uma grande influência, assim. Uma referência. É. E assim... Brasileiro tem muita gente que eu, Israel também tem um trabalho instrumental muito bom, que eu escutei muito. Fred, eu gosto muito do som de Fred, assim, que já é uma coisa mais de sonoridade, uma coisa mais coisa mais dele, né? Assim, esses caras são muito de personalidade e eu acho isso incrível, assim. De baixista, hoje em dia, que eu curto Michel Pipoquinha, eu gosto muito do som que ele tira, pela musicalidade, né? É um monstro mesmo. Cara. É um monstro. É. Não, nunca fui. Assim, não escutei tanto Arthur Maia quanto eu gostaria, mas eu gosto, ainda escuto hoje. Mas eu acho que eu escuto mais é Pipoquinha, de baixista. Vitor Hutten, eu escuto muito Vitor Hutten, Marcos Miller. Quando eu entrei no conservatório, era só isso que eu queria pegar. As músicas desses caras. Os caras me passando os standards de jazz e eu querendo pegar fritado. Hoje eu vejo que eu devia ter pegado melhor os standards de jazz. É. Mas enfim. Na época eu escutei muito, muito, muito Vitor Hutten, muito Marcos Miller. Eu acho que Vitor Hutten foi até o cara que meio que me desanimou na música, sabe? Porque na época eu escutava o CD, eu nem via como é que ele fazia, e eu dizia, eu nunca vou fazer um negócio desse. Ah, sim, entendi. Eu nunca vou tocar uma música do Vitor Hutten. Eu tinha esse na minha cabeça. E aí, depois de muitos anos, eu digo, vou tentar, né? Não vai ficar igual, mas eu tento ali, e aí eu consegui tocar assim. Não é igual a ele, obviamente, mas tocar uma música deles pra mim foi muito, muito marcante, assim, você pegar a música assim do começo ao fim e dizer, poxa, é um alvo atingido, né? Massa. Muito bom. Então, assim, de baixista, tem Fred no meio, mas assim, de baixista são mais ou menos essas as minhas influências, assim. As que eu mais ouvi, né, durante minha vida. Óbvio que hoje em dia já tem grandes outros, John Patitucci. Escuto muito. Pode parecer assim, conversa, mas eu escuto muito Prateado no baixo, que ele toca pagode, né, toca pro Tiaguinho e tal. E eu escuto muito ele porque é uma linha também, ele é um cara inovador, assim, no segmento, né? Tem uma galera, assim, que é bem inovadora no seu segmento e eu gosto de ouvir isso, eu gosto de abrir o leque, sabe? E tem gente que tá nos assistindo aqui que talvez valha a pesquisa, né? Vale você buscar e ver o que ele está falando, não é em vão, você estuda, né? Vamos dizer assim. E aí de outros instrumentos tem muito Spock, é uma grande influência, assim. Não só Spock, mas já a orquestra, né, em si.
é uma grande influência, com todos os músicos, são maravilhosos. Acho que assim, pensando assim. Tem seu professor lá. É, né? Falei Israel Silva, foi uma grande influência. Doutor, na orquestra de Spock teve. Ah, sim, é Elinho, tive aula com ele, então, Renatinho. Renatinho é uma aula cada vez que toca. Eu fui para um show de Renatinho, a gente vai falando assim nas histórias, vai entrando, claro, né? Eu fui pro show do Renatinho no Teatro Santa Isabel. É bem. Quando eu vim morar em Recife, ainda tem um pouquinho, mas assim, por exemplo, eu fui no Teatro Santa Isabel, eu fui com a camisa do Capitão América e um short, e um chinelo, para assistir o show de Renatinho. Quando eu cheguei lá, tava todo mundo bem arrumado, eu digo, eu acho que. Não era, né? Eu fui tentar comprar o ingresso, o cara achou, eu digo, aceita cartão, ele acho que olhou pra mim assim, esse cara não tem não, velho. Não aceita não. Eu digo, poxa, bicho, aí fui atrás de um banco pra tirar dinheiro pra poder assistir o show. E aí. Quando tu chegasse com o dinheiro, cara, o cara vai assistir mesmo, esse cara gosta mesmo de música. Esse Capitão América vai entrar, vamos botar ele pra dentro. E aí foi um das. Eu nunca tinha assistido um show de música instrumental. Foi o primeiro show de música instrumental que eu assisti, assim, show mesmo de música instrumental. E pra mim foi, que era o Renato Bandeira e Som do Madeira. Som do Madeira. Foi o lançamento do DVD. Rapaz, eu fiquei assim, eu digo, bicho, isso aqui é música, velho. Isso aqui é música. Acho que foi uma das poucas vezes, assim, que eu me emocionei mesmo escutando uma música, sabe? Quando ele tocou aquela música que é Gratidão, não sei se você conhece. Sim. E você sente aquele conforto, sabe, da música, que ela é uma música bem. E eu lá naquele teatro lindo e tal, matuto e tal, digo, pô, que massa, tá, aquele negócio. Fiquei grato por aquilo, escutando aquela música e foi muito bacana. Que maravilha, bicho. Então, isso é bom demais. É. Esses relatos aí, pode ter certeza que vai ficar pra sempre, né? Uhum. Muito bom, velho. Ainda continuando, falando um pouquinho da tua geração aí. Quem é que você tá vendo brotar, né? Que você está realmente vendo da nossa, do nosso cenário pernambucano, é aquela pessoa que você faz, rapaz, tem futuro, né? Diz aí pra gente. Eu acho que os três que eu citei que tocam comigo, realmente, eu acho que eles não são nem promessas, assim, porque eles já tocam bem, já tem um trabalho estabelecido, eu acho que só falta um pouco, talvez uma visibilidade, não sei, hoje em dia com a rede social fica meio relativo isso, né? Meio subjetivo você ter. Mas assim, eu acho que o Alisson, ele é um cara que tem grande potencial, assim. É um cara que realmente impressiona, tanto musicalmente quanto como posso dizer? Na forma dele se portar, né? Na cabeça, né? Uhum. Cara centrado, que sabe o que quer, tá ali. Felipe tem um trabalho lindo, toca maravilhosamente bem, compõe incrível, as músicas dele são. Poxa! E é um cara também de uma humildade, de um talento, de um. E a Cauã nem se fala, assim. Eu acho que talvez o que falta seja mais empenho, assim, de tentar promover mais essa galera, entendeu? Ter mais um olhar pra eles, assim. E acho que tem muita gente aqui, sabe? Tem Guilherme que toca, tem um pessoal de choro que normalmente. Guilherme Calado, né? Tem um pessoal de choro que toca aqui, que é Lucão na sanfona, tem Caio que toca sete cordas, cavaquinho. Que essa galera é muito boa, sabe? Assim, são gente que eu gosto de tocar, eu gosto de estar junto. E que eu vejo assim que, poxa, bicho, esse. Sabe, às vezes o local não favorece, né? Porque eu tenho certeza, assim, que, por exemplo, a gente vê Pipoquinha saiu do Ceará e foi pra São Paulo. A gente vê os grandes caras tem que ir pra São Paulo. E mesmo com a internet, os caras ainda não conseguem ter essa visibilidade desses caras. E honestamente, assim, lógico que a música não é uma competição, mas esses caras estão ali, sabe? Tão perto, né? Estão ali pra tocar, Você toca com o Felipe, Silva na bateria, poxa, eu toquei com o Silva no meu recital, velho. É uma conversa ali, ele parece que ele entendeu você a vida todinha, assim, parece que ele nasceu e cresceu com você quando ele tá tocando com você, porque é muito parceiro, sabe? Generoso, né? Ele
consegue perceber tudo que você está querendo fazer e vai com você e você... Enfim, é uma galera, Sara, que é Sara Lopes também, é maravilhoso. Então, acho assim, tem uma galera que saiu do conservatório e está se formando também agora, que eu acho que para mim essa é a próxima geração, assim, daqui a 5 anos essa galera vai estar dominando, assim, porque essa galera vai estar com seu trabalho estabelecido, vai estar com a sua, seu disco, suas músicas na praça. Então eu acho que essa galera que precisa ser olhada, sabe? Uhum. Aqui em Pernambuco, né? Lógico que todo lugar tem uma galera, mas eu acho que aqui em Pernambuco tem essa galera que realmente está bem, assim, bem intencionado. O caminho deles, eles estão seguindo certo, assim, sabe? Tem muita gente boa, assim, muita gente boa mesmo que só falta, sabe, aquele isso aqui, pronto, faltou, não precisa mais. Eu tava conversando até com Rafael Meira, que veio agora há pouco. Sim. E acho que foi bastidores, né? A gente conversando por quê, né? A gente fica se perguntando por que não ainda, né? Porque o negócio não aconteceu, né? Tem muitas coisas envolvidas aí, né? Mas eu espero que a gente não possa esperar tanto, né? Aguardar tanto um acontecimento, né? Sim, isso, esse despertar, né? Acho que na trajetória musical, quando se percebe aquele valor, né? Aquele talento, aquele cantor, aquele instrumentista, aquela pessoa, aquele músico, que ele se realmente tenha uma amostra, né? Que a gente não precise realmente nem investir tanto. Acaba, pô, o investimento dele já foi o estudo dele a vida toda. Que ele, e o músico, você sabe, né? Vive estudando, né? Às vezes para um pouquinho ali, mas é uma questão de persistência, né? Mas vamos lá, acho que isso aí vai mudar daqui a pouco. Espero que sim. Na pandemia, o que foi que Everton Alves, Everton com H, o que foi que ele fez aí? Vai dizendo pra gente, o que foi que você aprontou? A pandemia eu quase endoide. Não, assim, o que nos projetos que tá assim na música, eu basicamente gravei alguns vídeos com o pessoal, estudei em casa, assim, não fiz o tanto que eu gostaria de fazer na música, por N motivos, assim, pessoais, profissionais. Eu ainda não sou, vamos dizer assim, um músico profissional. Eu não vivo exclusivamente da música, eu tenho outro emprego. Então aí eu comecei a trabalhar remoto e aí terminou que a carga de trabalho foi maior do que eu esperava, né? Às vezes você está lá trabalhando em todo dia, já é uma coisa. Aí em casa você tem que estar sempre aquilo ali, dando conta do serviço. Você que é engenheiro, né? Sim, sim. E aí, foi meio carregado até psicologicamente para mim, assim. Eu não tava... Lembro que no começo da pandemia eu não tava nem conseguindo tocar, assim, direito. Pegar o baixo, tava muito cansado psicologicamente. Por conta da pressão e tal. Eu tava com uma filha pequena, o medo de pegar, sim, da minha mãe pegar. E, assim, eu fiquei muito tenso, assim, muito tenso. Eu lembro que eu fui pro... fazer compra no supermercado, vixi, era nosso. Que negócio ruim, nada. E aí, eu acho que eu não rendi tão bem quanto eu gostaria na pandemia, mas assim, já estou voltando a pegar as coisas, voltando ao estudo, já tenho uns projetos para gravar aí. A gente toca também com... Tem um cara que eu também sou muito fã, que é Maxwell, que toca teclado, e a gente tem às vezes grava alguns vídeos e a gente tem alguns vídeos para sair aí. Massa. Ano que vem, se Deus quiser, eu vou lançar meu disco. Já tô assim, prometendo aqui. Já vai voltar aqui pra lançar. Aí, vou lançar meu disco só com música autoral. Que massa. E é isso, assim. A pandemia foi meio um atraso, assim. Musicalmente, pra mim, ela foi um peso, assim, sabe? Pra quem não foi, né, bicho? Porque alguns conseguiram, eu tô falando da música, né? Conseguiram surfar na onda ali, sim, porque já trabalhava com a questão de vídeos online, já gravava coisas remotas, né? Então, aproveitando, falar sobre o Apoia-se, né? O apoia.se/nafrequência, você entra lá nesse site, é um site de arrecadação pública que a gente
se filiou, né? E lançamos algumas campanhas. A primeira é para nos reerguer, né? Que a gente sofreu esse golpe. É horrível. Essa pandemia deixou a gente interrompido, né? Nós ficamos interrompidos paralisados, estagnados, como você quiser dizer aí, porque realmente a gente não conseguiu promover nada que... E a gente tinha investido aqui, né? Tanto na parte todo o equipamento, né? Propaganda, que a gente tem também um ensino aqui, do lado aqui que a gente faz aqui no espaço, na frequência, né? E a gente investiu propaganda, fez nossa propaganda foi toda um mês e meio de pandemia, a carinha da gente lá nos ônibus, né? Não adiantou de nada, né? Não teve surtido efeito nenhum, então a gente perdeu mesmo e fora os alunos que... Né, muita assim, gente, né? Principalmente quando tem aluno criança, adolescente, é difícil, né? Muito difícil. Para ter essa aula por videoconferência. Então a gente tem essa campanha no Apoia-se, se você puder nos ajudar. É uma contribuição mensal e a gente também vai estar ajudando alguns músicos que ainda hoje, a gente está no mês de outubro, e ainda hoje está passando por uma dificuldade, uma situação de emergência, né? Aquele que não se adaptou mesmo a nada, né? A fazer uma live, a usar o telefone para fazer uma aula. Gente que não dava aula, mas trabalhava nos bastidores. Essas pessoas estão sofrendo. A grande maioria das pessoas, né? Assim, os artistas sofreram muito, assim, porque a gente vê. Muita gente conseguiu, mas assim, a grande maioria eu acho que realmente penou bastante. Penou. Assim, foi. E a gente. Prestando atenção direitinho, né? Vendo aquelas lives que aconteciam, não é a mesma coisa, né? Não. Também não é o mesmo retorno financeiro. E só para algumas pessoas que tiveram sorte, vamos dizer assim, e encontraram o seu público, e o público gosta de assistir coisas no celular ou quando é aquelas lives pelo Instagram, né? Uhum. Mas, enfim, a gente está tentando nos reerguer, por isso que a gente está com essa campanha que vai perdurar. E a gente vai ajudar outras pessoas também, né, se Deus quiser. Outra coisa, esqueci, né, Tiago? Se inscreva no nosso canal, deixe seu like. Também ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Né, e divulgue para quem gosta de música, para quem não gosta, para todos. Né, quem não gosta de música, é difícil ter essa pessoa, mas... Vai começar a gostar assistindo na frequência aqui com a gente, inclusive com o episódio de papo, Tomás. Gosta de papo, gosta de conversa, aqui, de resenha, gosta de tudo. E é que então, assim, tudo. Se inscreva no nosso canal aí, a gente está esperando muito que crescer, porque a gente precisa mandar mais para mais longe, né? Essa nossa conversa aqui, eu sempre costumo dizer, é uma sintonia que a gente faz aqui para divulgar e compartilhar para o mundo, né? Massa demais, vamos voltar aqui. Vamos de música aproveitar? Massa. Já que eu falei que tocava a música do Vitor Hutten, vamos botar uma. Outra aí. Fazer uma dele. Thank you.
Everton, fala pra gente agora o seguinte. Você falou da pandemia, né? Falou, mas começou a falar um pouquinho sobre as pessoas com quem você toca. Fala aí mais um pouquinho sobre os projetos que tu já tocou, toca e tá tocando atualmente e tá voltando, né? Aquela questão. Atualmente, né? Desde o ano passado eu tenho acompanhado o cantor, né, sanfoneiro Beto Ortiz, né? Grande Beto. Que é um músico sensacional, que aprendi muito com ele, né? Porque ele meio que faz a linha do Dominguinhos, assim, puxa uma música, tá num tom, ele vai naquele tom mesmo e saiu em outro tom. E a galera vai junto, né? E o repertório ali tá tal música, ele puxa outro e você vai atrás, você vai... Isso é um aprendizado grande também. É um aprendizado muito grande, assim, né? No começo você dá aquelas cabeças de nota fora, porque você vem seco, né? Você estudou em casa, você tá pronto, aí você dá aquela tan, ele entra em outro, e você... E o baixo é ingrato, porque o baixo não tem como esconder. O baixo, principalmente, assim, você entra, né? Você der a nota... Seguro. Todo mundo vai ver, porque todo mundo vai olhar pra você. Enfim, mas aí a gente já chegou numa sintonia bacana, já superou essa ainda bem. Esse problema inicial. Mas aí eu toco com ele, né? E realmente é muito bom, assim, porque ele, além de ser um músico excepcional, é um compositor também de mão cheia, né? Um grande Beto Ortiz, filho de Camaragibe. Tá vendo? Massa. Tem mais alguém que tá lembrando? Se lembrar, você vai me dizendo. A gente tá com o Sertão Jazz ainda, né? Gente tá vendo aí como é que faz pra se juntar. Depois dessa pandemia também a gente não teve, porque cada um mora na cidade, né? Ele mora em Buzeiro. Gravatar. O Alce de Gravatar e a Calma mora em Ponto Cabo, que é praticamente em outra cidade, né? Tá vendo? Massa. Estamos chegando no final. Eu queria que você dissesse pra gente o seguinte: a importância da música na tua vida. Dessa trajetória que tu contasse pra gente bacana até agora. Fala aí. Ela foi variando ao longo do tempo, vamos dizer assim. No começo ela era. Quando eu era, vamos dizer assim, com 12, 13 anos, naquela fase que eu falei... Do Ganzar. Ela era, por incrível que pareça, ela era tudo, assim. Porque era o meu único assunto com meus amigos. Eu não sabia jogar bola, né? Então, meu negócio era tocar, Ganzar e conversar de música. E depois pegar o baixo e conversar de música. E eles iam pra minha casa, eu ia pra casa deles e a gente conversava de música. Via arranjo pra banda... pensava em roupa para tocar, em instrumento para comprar, em vereador para falar, para ganhar instrumento. Era 100% do assunto, assim. Tinha a escola e a música, assim. A escola não tinha assunto, né? Como eu estudava em Caruaru também, eu tinha outros amigos, então... Naquela época, meu dia inteiro era música, assim. E isso foi muito bom, assim, porque criou aquele amor, né? Aquela coisa que ficou latente. Depois ela passou a ser uma lembrança, né? Que foi quando eu tive que parar de tocar, porque não dava para conciliar, assim. Até dava, mas era complicado para mim, né? Porque você tem aquele apoio da família, que é o seguinte, eu dou todo apoio para você tocar desde que você estude, desde que você se forme. E aí você passa 5 anos, assim, martelando ali, estudando, cálculo, tal, não sei o quê, virando noite e tal, tal, pra chegar, terminar e dizer, não, agora eu vou deixar pra começar a tocar e estudar pra ser músico. Era muito difícil você fazer isso, assim. Lógico que tem gente que... E, assim, eu sempre achei que eu não tinha talento, eu sempre achei que eu sou o cara da transpiração. Não sou o cara da inspiração, o cara que chega, pega... Não sou o cara que precisa sentar, precisa estudar e, assim, com o tempo de estudar, eu vou conseguir, mas... Se você chegar assim, vamos fazer, a gente faz aqui uma coisa ou outra. Mas assim, pra tocar em alto nível, pra tocar com essa galera, eu precisei ralar muito, assim. Até minha esposa Tassi viu assim, ela foi muito parceira, porque ela sempre compreendeu muito essa questão de eu
tá tendo que estudar, aí às vezes você tem aquelas crises existenciais, né? De, pô, não consigo, não vou pegar, não sei o quê, vou deixar de tocar, vou abandonar tudo. E ela sempre, não, deixa de mexer, vai lá, tu consegue, tu desenrola, e aí... Enfim, que então... ter essa parceria também em casa. É, é muito bom, assim. Mudou alguma coisa com a filhinha? É uma filhinha, né? É uma filhinha, Maia. É, na pandemia, assim... É complicado, né? Assim, quem tem relacionamento na pandemia, se não acabou, meu amigo, pode ficar pra sempre. Porque, eita, negócio complicado danado, viu? Mas agora eu tava comentando aqui, mas vou até falar. Bicho, eu morri de rir com as lives que tu fizesse com a tua esposa, bicho. Falando justamente sobre relacionamento. É, relacionamento. Ali, aquele momento, né, que a gente tá passando e tal. E um perguntando do outro... E eu já me escondi, eu fui para outro canto, né? Para não qualquer dentro coisa. Dedicado fazendo de mim em locais diferentes. E antes da live, ela disse assim: ó, não me dermita. É. Tem isso aí, você tá pensando o quê? Não me dermita, porque senão pega pro seu lado. Entendeu? O que eu disser tá dito. Sim, senhor. Fica aí que eu vou ficar aqui, porque qualquer coisa eu corro. Foi. Muito bom. Mas é assim. Mas a gente tem uma sintonia muito boa, né, em relação a isso. Porque, assim, não é fácil. Eu casei com ela como engenheiro. Eu não tinha pretensão de ser músico. Não estava querendo ser mais músico. Então, assim, a gente estava com um planejamento de família, de tudo. E aí, de repente, eu digo, não, eu vou passar minha noite inteira estudando música. Tá entendendo? Porque você sabe, Marcito, que é rojão assim, velho. Você tem que estudar no mínimo 2, 3 horas, 4 horas por noite. E se você só tem aquele horário para estudar, e se você só tem aquele horário para estar com a sua família, você tem que abrir mão de alguma coisa. Entendeu? E antes da filhinha era... Podia sair, podia fazer outras coisas. Né? É. Não que não possa agora, mas tá novinha aí, agora teve a pandemia. É. Mas assim, é outra coisa, né? E aí você abrir mão, entendeu, daquilo ali em prol de um sonho, né? Porque não... Então pronto, quando eu voltei a estudar, realmente a música se tornou um sonho para mim. Assim, ela era mais do que um hobby, porque muitas vezes assim, eu levei mais a sério do que o meu trabalho, assim, do que o meu emprego, né? Era muito mais do que um hobby, então se passou a ser um sonho, assim, aquela coisa que você quer alcançar, sabe? E eu tô percorrendo esse trilho, assim, a música para mim hoje ela continua sendo esse sonho de assim, chegar um dia e dizer assim, poxa, eu acho que eu vou ficar só com ela. Sabe? É um sentimento que você tem. Sim. E que eu gostaria de ter, sabe? De eu poder acordar um pouco mais tarde e dizer assim, hoje eu vou estudar, vou só estudar. Porque eu não tenho, eu tô sempre acordando cedo, chega tarde do trabalho, vai pegar o instrumento já cansado, não sei o quê, e aquele rojão e aquela rotina todo dia, vai se cansando. Ano passado teve o meu recital, eu realmente fiquei muito cansado, porque... Eu tive que ralar, assim, eu escolhi uma música meio complicada. Uma música de 15 minutos cada um. Era uma música de 15 minutos, que para decorar era mais difícil do que pegar, né? Rapaz, uma música que você coloca, música incidental, música de Fred Andrade, para você aí você tira, né? E aí, pronto, eu acho que a música hoje, assim, ela é muito mais do que um hobby, ela é esse sonho que eu persigo, que eu gosto, que eu batalho, que me preenche, sabe? Me preenche de verdade, assim. Eu sou aquele cara de... Eu não gosto de dormir ouvindo música, porque eu não consigo dormir. Eu fico prestando atenção na música. Pode ser que a música que for, música calminha, não sei o quê, eu fico escutando a música. Não consigo dormir. E eu sou um cara fácil de dormir. Se me deixar aqui, eu encosto, eu durmo. Agora, se mudar uma música, eu não durmo. Fica prestando atenção no detalhe, né? Qualquer coisa. Eu fico, eita, é isso aí, então. Eu sou esse tipo de cara, assim... tá entendendo? Sou um cara que gosta de ouvir, gosta de botar. Se eu tô dentro do carro, eu tô escutando música. Eu não entro dentro do carro sem estar com um disco, alguma coisa, um pendrive, celular, qualquer coisa. Tem que estar escutando música. Então vamos lá. Minha gente, estamos chegando no final, né? E bota aquela vinhetinha do Jô, né? E a gente, eu queria dizer que eu gostei muito do nosso papo, mas tem nosso contraponto na frequência, né? Aquela pergunta que ele bate pronto, né? Queima, pinga fogo, aquela coisa que é para dizer uma palavra, mas pode dizer mais, se quiser. Tá certo? Então fala pra gente um palco. O palco do São João do Caruaru. Eita! Massa!
Que você sempre teve ali, viu, Dominguinhos, né? Na verdade, eu não sou um cara tão ambicioso, não, assim. Lógico que se eu conseguir, eu alço voos maiores. Mas, assim, foi sempre um sonho tocar ali. Eu nunca toquei num palco de Caruaru e sempre tive esse sonho. Jóia, claro. Um acorde. Todo baixista, né? Tem que ser o Mi menor, né? Tem que ser o Mi menorzão. Isso. Sétima, nona. Até a sétima pode até tirar. Deixa só a nona ali. Tem que ser ele. Ou então o Si menor, né? Cisão. Pra abrir, né? É, pra abrir. Nossa. Fala pra gente, um músico pode ser homem ou mulher? Pode ser homem ou mulher? Um músico? Israel Silva, meu professor, meu mentor, cara que tem muito apreço. Show demais. Fala pra gente agora uma música. Uma música? Uma só, né? Ah, rapaz. Uma música é Uma Onda Que Eu Não Dropei, de Tribo de Jah. Eita, olha aí. Foi a primeira música que eu peguei de ouvido. Foi mesmo? Foi. Tem essa lembrança. Mas uma banda. Uma banda. Aí pode ser um trio. Piradões de Forró. Ei. Eu tenho, porque, cara... Olha o Piradões aí de novo. Bicho. Isso é uma história, assim... Antigamente eu tinha vergonha de dizer o nome da minha banda. Quando eu tocava com elas, assim, então eu tinha vergonha. Tu toca que banda? É uma banda de forró. Sabe? Hoje eu tenho um orgulho, assim... Mas eu vi um vídeo, aqui, os caras mandam um vídeo pra mim, olha esse vídeo aqui, tu tocando, eu digo, meu irmão, velho, obrigado, eu agradeço, cara, manda um, bom, tem mais aí, manda pra mim. Que coisa boa. Porque é um orgulho, eu tenho um saudade, assim, um saudosismo dessa época, porque claro. Era muito diferente você tocar só com seus amigos, imagina assim, você tocar sempre com aqueles caras que você convive de amizade mesmo, sempre. É o cara que não tá preocupado com o cachê, o cara que não tá preocupado com... Era só amizade, entendeu? Mas que levava a sério. Que tinha que 8 horas da manhã no sábado pra ensaiar, tava ali na porta chamando e todo mundo ia ensaiar e era bom. Era... Todo mundo gostando, né? De fazer aquele negócio. De passar diferente. Por aquele sacrifício. Embora eu toque o Alice, tudo esse, o Felipe, são todos meus amigos, assim, a gente tem uma amizade muito boa, mas era diferente, porque você são seus amigos de infância, aquele cara que cresceu com você, sabe? Conhece seus pais, conhece seu jeito, conhece... Tá entendendo? Claro. Poxa, muito bom. Uma dica que você deixa pra pessoa que quer aprender música, você até deu umas dicas no início ali, mas quer aprender música do absoluto zero. Fala pra gente, inclusive, o teu instrumento. Primeiramente, procure um professor. Eu acho que é importante você ter esse assessoramento no começo, eu acho importante. Mas eu acho que a dica fundamental é você não desistir, não achar que você não tem talento ou que você não pode conseguir alguma coisa. A música, primeiramente, que a música não é uma competição, né? Ela é uma coisa que cada um tem a sua música, cada um tem o seu jeito de tocar, cada um pode fazer música de alguma forma. Então, talvez aquela música, aquele cara que não é o cara virtuoso do mundo, vai compor melhor do que o cara que é. Então, não desista, você tem a sua música, estude, não é vergonha você dizer que passou horas para pegar uma música ou que você não conseguiu pegar tal música. Isso, na verdade, faz parte do aprendizado, todo mundo é assim, ninguém nasceu sabendo e eu acho que não desistir é o principal do músico, assim. O músico... Tem até no vídeo aquele Whiplash, né? O cara diz, você pega pesado pra encontrar um novo Joe Coltrane, né? Charlie Parker, não sei o que ele fez. Mas se você pegar pesado e o cara desistir, ele fez, o Charlie Parker nunca desistiria. E realmente, assim, porque o músico, ele precisa insistir, sabe? Porque além da profissão ser difícil, não é fácil, todo, assim, você sabe muito mais do que eu. É uma profissão bem complicada, exige muito de você, exige absurdo, exige tanto técnica quanto emocionalmente. Então, às vezes, você tá com tudo em cima, mas você tá com a cabeça longe, você não consegue fazer uma performance boa. Ou então você tá com o emocional bom, mas aí faltou aquele estudozinho bestinha ali no final e aí você não faz a performance boa e aí desmorona tudo. Então, é complicado ser músico. Então, não desista. E chega lá.
Muito massa, velho. Bom demais. Eu esqueci alguma coisa. Não, não, não. Então vou repetir, bom demais. Vai indicar, demais, indicar, mano. Indicar. Vou indicar. Ah. O nosso. Ah, vou agora. Eu sei que tu bota isso lá. Vai ligar, vai ligar. Vai ligar. Gente, agora eu sempre peço, né? Pra indicar, pra indicar. Indicar uma pessoa, você vai nos indicar. Pode ser uma, pode ser mais, viu? Se, contanto que tem um WhatsApp, ou você mesmo faz o contato e já vem, o cara já vem aceitando, ou ela já vem aceitando, uma pessoa para vir participar de um episódio aqui conosco. É, eu vejo que o pessoal tem indicado muita galera do conservatório também, a minha galera, vamos dizer assim, né? Então eu vou um que eu conheci no conservatório, mas que não terminou não estudando, terminou indo, que é Lucão Cordeiro, que é um sanfoneiro, que aí também ele vai trazer para você uma galera do choro, de outra que realmente eu ainda não vi aqui no programa, assim, lógico que teve alguns, mas que tem uma galera que também está se despontando aí, que ainda não veio e que eu acho que traria muita, muita coisa bacana para cá. Ia somar muito, né? Com gente, certeza. Maravilha, é isso mesmo que a gente quer. Mas tem mais gente... É, poderia chamar Beto Ortiz, né? Mas olha, aí daí se eu não... Eu acho não que... Tô... É, eu, Beto. Ué. Pô, Beto. Vem aqui vamos com nessa. O cara. Massa demais, velho. Chega batendo de novo. Muito obrigado, bom velho. Demais. Foi massa demais. Tem mais uma coisa que eu vou... Ó. Isso aqui é a nossa parceria com a JP Design, tá? Que é uma canequinha. Você... Valeu. A gente vai tirar uma foto já, né?